está trazendo para você um aquecimento, é isso mesmo. A gente sempre comenta com vocês a importância de fazer uma aula organizada e pra gente, antes mesmo de você de fato fazer a sua aula mais intensa para lá no final você se alongar, você deve se aquecer, preparar sua musculatura, preparar suas articulações, esquecer os problemas do dia a dia, esquecer os problemas do trabalho e se conectar com a aula, se conectar com o objetivo de se exercitar, no caso com a gente que é dançando e se divertindo. Então hoje a gente está trazendo uma coreografia para de fato você se aquecer e se conectar de uma vez por todas numa aula muito legal que a gente preparou para você hoje. É isso aí, então aproveita, aumenta esse som e bora dançar! The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
E aí, gostou desse aquecimento? Sentiu realmente te preparar e te conectar para uma aula que está por vir? Então olha só, eu e a Laura temos um convite muito especial para te fazer agora, que é você executar, que é você aproveitar uma aula completa nossa, mas uma não, várias, todos os nossos programas completos, desafios, todas as nossas lives dentro do nosso aplicativo WeBrainPlay por um precinho, ó, camarada, muito barato, mas você só vai saber quanto é se clicar no primeiro link aqui da descrição e, ó, experimentar por 7 dias. Lá tá tudo organizado, tem aulas para todos os níveis com foco em emagrecimento, definição, diversão, redução de flacidez, afinar a cintura e muito mais. Então não perde tempo, clica agora mesmo e, ó, a gente tá te esperando dentro do aplicativo. Mas os recados não acabaram, né? Um adicional a tudo isso. Aí você deve estar se perguntando, mas Laura, Bernardo, como é que vocês conseguem ter energia para tudo que vocês fazem? Vocês gravam vídeo pro YouTube, vocês fazem conteúdos lá no Instagram, vocês têm as lives de vocês diárias. Como é que vocês aguentam essa rotina? Bom, o que nos ajuda é o nosso novo suplemento, o Clean Buddy. O Clean Buddy é um novo suplemento que a gente tem dentro do site da WeBuddy Nutrition, que nos ajuda muito na nossa rotina diária. Ele é um suplemento sem estimulantes, um termogênico sem estimulantes. O que isso quer dizer? Quer dizer que ele não possui cafeína na composição, porém tem várias outras substâncias que vão te ajudar a melhorar a sua disposição, a sua sensação de bem-estar, o seu foco, aumentar a sua energia para você estar conseguindo fazer a sua rotina. Até porque a gente sabe que várias das nossas alunas têm rotina tripla de trabalho. É família, tem que cozinhar e limpar a casa, e também tem que levar as crianças no colégio, e também tem que trabalhar, enfim, a gente sabe como que é a rotina diária e às vezes a gente precisa dar aquele upzinho e, claro, um up que sempre melhora a nossa saúde, que é o caso do Clean Buddy. Então, se você quiser saber mais sobre esse produto e outros produtos da WeBuddy Nutrition, tem um linkzinho aqui abaixo que é só você clicar e conhecer. E aproveite que ali estamos dando um descontão pra você. Então, ó, aproveita, dá um up na sua alimentação, dá um up e turbina os seus resultados com o Clean Buddy. Valeu, galera! Ó, estamos esperando vocês dentro do nosso aplicativo e, ó, se você realmente quer ter resultado, usa também o Clean Buddy, que eu tenho certeza que você vai se surpreender. Valeu? Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!